finalizando o vídeo aí, galera. Pedi o rapaz aqui para ligar o equipamento. O operador tá subindo ali, ele vai ligar o equipamento para mim ver se tem algum vazamento, tá? Só se liga no barulho aí, desculpe aí. Valeu, galera. Vamos acompanhar aí, ele vai fazer funcionamento agora. Acelera, pode acelerar ela, é. Parou o vazamento, tá? Problema ali resolvido. Tava jorrando muito óleo aqui, ó. Acelera mais um pouquinho. Viu, galera? Problema resolvido. Não vazou óleo nenhum mais, tá? E não vai vazar. Ali só faltava mesmo uma fitinha para poder vedar ela. Valeu? Espero que vocês gostem, podendo dar aquela moral, dar o likezão aí, que vai ser de grande ajuda para o desenvolvimento do nosso canal. Um forte abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Tamo junto, galera!